Fala galera, beleza? Acho que Kiss, é todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje tá pra vocês, galera, um vídeo muito importante aqui no canal. Que hoje é lançamento do Mine Helm, a minha network, galera. Ou seja, o nosso servidorzinho de Minecraft Hucky Up. Ai, verdade, Carlão, do caminhão? É verdade. É verdade. <laughs> É verdade. Bom, galera, hoje eu tô trazendo aqui um vídeo, mano, de inauguração do meu servidor, aonde eu vou começar uma série amanhã, galera. Só que antes de começar essa série, eu preciso mostrar para vocês o servidor e apresentar que bonitinho de tudo de da hora que vai ter no servidor. Primeiramente começando, o mais importante do servidor é esse aqui. É, vai ter eu no server? E na verdade. <laughs> Esse cara é lindo, que bonito. Bom, galera, eu juntei aqui alguns amigos, mano, e a gente tentou montar o servidor mais da hora possível pra vocês, tá ligado? E como agora. Galera, eu sou dono desse servidor aqui, entendeu? Esse servidor aqui é meu, entendeu? Não é uma parceria, não. Ou seja, eu posso modificar tudo aqui, então eu ajudei com ideias, galera. Porque como eu sou um cara que gosta de jogar PVP, é rank up. Eu dei as minhas ideias aqui, inclusive uma das ideias que eu pedi pra colocar aqui, galera, foi os banners. Então foi eu que fiz essas artes aqui, menos a logo do server. Mas olha que banner top isso aqui, cara. Pelo amor de Deus, velho. do velho, né? Sim. E aqui tem meu canalzinho, tem a loja do servidor, Twitter, tudo mais. Mas enfim, galera, chega aí. Vamos entrar lá no servidor, vamos mostrar pra galera aqui, mano. E outra, galera, vai ter umas K VIP espalhadas aí no vídeo. Então presta atenção, assista esse vídeo com bastante atenção, que você pode começar com um VIP aí no server, velho. Um VIPzinho de graça, mano. Então vamos entrar aqui no servidorzinho. E olha só, tem outro banner meu aqui. <laughs> tem banner meu em tem lugar, Carlos. Bom, galera, começando aqui no servidor, vai ter esse banner aqui dando as boas-vindas ao player e falando que o servidor é o melhor servidor do Brasil. Bom, galera, e esse aqui é o lobby do nosso servidor, mano. O servidor, galera, é baseado no Magma OP, né? Na verdade, o nome do servidor é Magma OP, então ele é totalmente meio que baseado no Nether, né, mano? Como se fosse vermelho, que lava no chão... Então por isso que ele tem essa temática, tá ligado? E bom, galera, já vou adiantando para vocês. Eu sei que muita gente vai falar, delete, mas se é outro servidor, cadê o outro servidor, tal? Galera, pá, é o seguinte, tá ligado? Tá, galera, pá, é o seguinte, mano, eu saí daquele servidor lá, galera, porque eu creio que cada um tem que procurar o que é melhor para você, entendeu? E eu achei da hora ter servidor, né? Eu tive um servidor durante um ano. E então eu resolvi sair do, do Next, que era uma parceria com vários. com com três Master lá, tá ligado? E eu resolvi, galera, tá abrindo a minha própria network, né, mano? E aqui eu vou poder dar minhas ideias eu vou poder pôr tudo em prática, galera, sem ficar dependendo dos outros. Então a partir de hoje, galera, o Mine Helm é conhecido como o meu novo servidor de Minecraft. Então vem jogar aí, vem se divertir que o servidor tá da hora. E nesse exato momento eu tô online aqui, tá ligado? Então vem jogar aqui, mano, que eu tô gravando o primeiro episódio da série, véi. Bom, galera, começando aqui, temos aqui Motobunner, né, mano? Aqui é a lojinha do servidor, galera, onde você vai comprar as coisas. Não é mais por placa nem nada, porque isso aí ele lagava bastante. Agora é tudo por NPC, velho. E sinceramente fica muito mais divertido. Porque não fica aquela bagunça, você fica se perdendo em fileira de bloco Nossa, onde que fica tal item? Meu Deus. Não, aqui você vem aqui, corante. Temos os corantes aqui, temos os bloquinhos pra comprar, pra fazer as decorações. Eu acho que aqui é a área que é mais importante, né, galera? Que é as ferramentas. Lembrando, galera, que o servidor aqui é um servidor OP. Se eu não me engano, o máximo de proteção aqui, galera, é P40. Temos aqui, galera, os spawners, né, mano? Que a gente vai adquirindo conforme o tempo. Não tem como a gente vir aqui e já comprar o spawner mais caro da loja. Tem, to tem todo o um esquema pra gente conseguir o pad de rank, galera. Com heads. Temos as plantaçõeszinhas também para nós fazer as nossas decorações. E os drops dos mobs, galera. Olha só que legal. Tá, galera. Se você começar aqui no servidor, a primeira coisa que você vai fazer é vir em barra warp, olha só. Barra Warp. Ou clicar nesses vilas que tem aqui, olha só. Tem barra Warp aqui. Aqui, galera, temos aqui a mina PPP, que é uma das minas que eu vou começar a minerar. <laughs> porque eu vou estar com. Um VIP lá, a gente vai conseguir bastante dinheiro nessa mina aqui, velho Mas vamos lá na mina PVP, galera Olha só que da hora Eu sempre curti, galera, mina de minério Então a primeira coisa que eu fiz aqui foi ter colocado uma mina de minério na mina PVP, velho E nem se preocupa, galera Porque como aqui tem as armaduras boladonas Não vai ser um negócio tão difícil de ficar aqui não, velho Galera, sabe o que é o mais da hora dessas minas aqui, galera? Não é só a mina de PVP que você minerando você vai ter a possibilidade de achar caixas encantadas né caixas misteriosas que te dá dinheiro itens no servidor e até cash galera ou seja galera você vai estar tá minerando você pode achar até cash no servidor velho cash eu fiz galera a gente montou uma economia totalmente anti -to win eu vou pedir pro Carlos aqui galera limpar a mina vamos ver se vai ter algumas caixas aqui Galera, olha que da hora, mano. Apareceu aqui até no chat, mano. Ô, Carlos, apareceu bastante. Quer dizer que é das outras minas também, é, isso aqui, não é? Das outras minas, é. Ó. Da mina 2, da mina 3, mina 1. Um, mina PVP. Tá, galera, olha que, que da hora, mano. Você achou sua caixa? Vamos supor que você tá minerando. Você achou sua caixa, galera? Você vai clicar na sua caixa e você vai ganhar itens, mano. Ou cash, ou dinheiro, entendeu? E olha só, eu ganhei aqui, ó. Pack de bloco de carvão, mano. Ou seja, a gente tá minerando carvão. Do nada eu ganhei pack de bloco de carvão. Isso aqui é muito, muito roubado, velho. É muito OP, na verdade, né, mano? Vamos clicar aqui, clicar aqui pra vender. Deixa eu colocar no game mod zero, senão quebra a placa, velho. Olha só, galera, o bloco de carvão me deu 4 milhões e mil, velho. Ou seja, tipo, eu ganhei assim, com o instalar de dedos, velho, na sorte. Eu achei genial, galera, essa ideia aqui da gente colocar as caixas pra aparecer na mina, tá ligado? Dá um incentivo, mano, pro player, tá ligado? Galera, caso você queira comprar um VIP no servidor, você pode usar o meu nome, né? Que é o cupomzinho de desconto que eu criei, né? Usando o meu nome Delete Gamer. Você tem 20% de desconto no servidor, em todos os VIP na loja, velho. Em cash também, né, Carlos? É, ué A gente fez isso, galera, pra vocês começar bem no servidor, né, velho? Tá, galera, vamos lá pros terrenos que eu quero mostrar uma paradinha muito da hora para vocês, velho. Que é sobre os spawners, mano. Beleza, galera. Acabei de comprar um terreno aqui, mano. Olha que da hora, velho. Vocês vão ver, galera, a gente fez uma paradinha com o spawner totalmente inovadora. Vocês não vão ver isso aqui em servidor nenhum, mano. Olha só, vou colocar um spawner aqui de vácuo no chão. Vocês estão vendo, galera, que eu tô com um gerador. Deixa eu duplicar esse gerador aqui, mano. Tem servidor, galera? Deixa eu colocar no GM0. Beleza, galera. Olha só. Eu coloquei aqui com os spawners no chão. Aí vocês falam, pô, galera, eu vou ter que ficar colocando spawner igual um retardado aqui no chão? Não, galera. Porque aqui o bagulho é totalmente inovador, velho. Se eu apertar Shift, todos os spawners que tá na minha mão, galera, são automaticamente estacados ali. Olha só que da hora, mano. Isso aqui ficou muito bom, Carlos. E vice-versa, galera. Eu posso pegar aqui um kit, olha só. Olha só, galera. Vou pegar aqui um kitzinho. Vamos pegar aqui um kit de. Um kit de VIP, né, mano? Ó, galera. Se eu pegar aqui uma picareta com Silk Touch. Pra tirar os spawner é a mesma coisa. Ó, antigamente, pra tirar os spawners, galera, nos servidores comuns aí da comunidade, você tem que ficar quebrando aqui, tá ligado? Ou seja, você tem que juntar mó galera pra tirar os spawners. Aqui não, galera, se eu apertar shift, eu consigo. Pera aí que eu preciso limpar meu inventário, né, Carlos? É. Não, mas não precisa. Mostra pra eles que se é, o inventário tiver cheio, os que vão sobrar vai ficar aí, ainda. É ah, verdade, cá. né, mano? Não vai perder. Então, se não eu apertar shift, galera, basicamente vai vir... Todos os spawners que é disponível no meu inventário. Vai ficar aqui só o que não tá disponível, velho. Que da hora, mano. Olha que legal. Olha só. Posso tirar todos os itens do meu inventário e catar o resto, mano. Vai ficar um packzinho aqui. <laughs> Ficou um packzinho certinho com aí. Ou seja, galera. Pra você mudar de base. Pra você, tipo, fazer sua base com seus amigos e mudar todos os seus spawners. Vai ser dois palitos, velho. Dois palitos você faz isso aí, tá ligado? E pra você colocar no time a mesma coisa. Olha só. Aí você tem que esperar um minutinho de delay, né, Carlos? Pra... É... Minuto de 10 mas a vaca já spawnou aqui, ó. Já tem 8 mil vacas. Olha só, 8 mil, velho. Deixa eu pegar meus itens aqui eu preciso mostrar uma parada pra vocês, galera. Galera, não sei se vocês lembram. Lembra aquela paradinha que os players colocava a placa de venda no spawner para o outro player que tem a permissão no terreno não conseguir mexer? Acabou, mano. Isso aqui acabou. O spawner, galera, uma vez colocado no chão, ninguém pode mexer. Você pode dar é, permissão pra qualquer um. O, o cara está com o Tag Master aqui. O cara tenta quebrar esse spawner, mano. Mesmo com o Tag Master, galera, ele não consegue tirar nada desse spawner, velho. Mas aí é claro, cara, eu posso dar permissão para alguém mexer, né? Alguém de confiança eu mexer nos meus spawners, que é? Olha só, galera, eu posso fazer o seguinte, olha só, barra barra SS, né? ADD Carlos FG. É Amigo tá. adicionado aos spawners com sucesso. Galera... Agora, galera, só eu e o Carlos podem mexer nos spawners da plot, velho. Antes eu não podia quebrar, agora vocês vão ver que eu vou poder quebrar. Olha só, tá diminuindo ali. Tira tudo, cara tira tudo de uma vez. Olha só, mano. Ou seja, galera, se você for fazer seu can aqui no servidor, você pode dar permissão só pros caras que você, tipo, considera, né? Que você tem confiança, não precisa estar para pé, todo mundo e ficar enchendo de placa aqui, tá ligado? Esse negócio ficou muito massa. Mas vamos explicar aqui agora, galera, o rank de evolução, né? O barra heads, como que funciona tudo. Galera, olha que da hora, mano. Eu vou pegar aqui uma espada que não tem fire aspect, mano. Eu vou ficar matando aqui as vacas, tá ligado? Olha só. A gente consegue as cabeças, né? Que é o necessário que a gente vai upar. Lembrando, galera, que a gente não precisa matar. Por exemplo, a gente tá no rank vaca, né? A gente não precisa matar necessariamente, galera, só vaca. Por exemplo, o cara fez uma farm. Uma farm pública de tal mob. A gente pode ir lá, farmar as cabeças lá e depois upar os ranks vaca, entendeu? Então, tipo, vai ser muito da hora, a gente não precisa ficar matando só vaca, só vaca, né, Carlos? Sim, pode matar qualquer mob em qualquer rank para conseguir as heads. O importante, galera, é você matar tipo, o que tá pedindo, entendeu? De heads. Galera, que eu queria mostrar pra vocês, olha que da hora esse negócio aqui que tem no VIP, velho. Se eu vir aqui barra vender on. Eu consigo ativar, galera, a venda por shift, ou seja, tá vendo que eu tô com carne no inventário. Só apertar shift, galera, eu consigo vender automaticamente isso sem Leib Mod, velho, sem Leib Mod. Olha que bonito. O cara tá aqui farmando, né, velho, não precisa ficar abrindo inventário, só aperta shift, vende. Isso aqui é uma exclusividade do VIP, galera, isso aqui é muito bom, mano, isso aqui você vai economizar um tempo, velho, desgramado. Beleza, galera, matei aqui bastante vaca, consegui bastante heads aqui, aí vamos dar barra Cell heads. Olha só, galera, aqui é um comandinho, tipo, vai abrir tipo um baú, aqui eu coloco as cabeças e eu consigo vender, ó Mago Malpay, você vendeu? Ah, não apareceu, não apareceu. Ah, aqui ó, 260 cabeças Eu preciso, galera, vender 500 cabeças, olha só, aqui eu acho que vai aparecer Olha só, galera, pra mim o Papa Vaca 2 eu preciso vender aqui, ó, 500 cabeças, por tipo, vaca 1 um mil e poucas cabeças, né Lembrando, galera, que eu posso vender cabeça de Wither, por exemplo, pra upar o Rank Vaca, né Igual eu falei, aquela parada das farm pública, né você pode farmar em fab, farm em pública e depois vender essas cabeças e o passo cabeça lá ser o pá de rank, né, véi? Mas é isso, galera. Eu acabei de explicar aqui mais ou menos o básico do meu servidor. Eu espero que vocês se divirtam bastante aqui. O IP tá aí é pra Minecraft original e pirata, mano. Da versão 1.8, galera. Então, eu tô esperando vocês aqui. Nesse exato momento, galera, que o vídeo saiu, eu tô fazendo aqui o primeiro episódio da minha série que vai ao ar amanhã. Então não perca o primeiro episódio de full PP Magma OP, véi. É isso aí, cara. Vê jogar, jogava tá tudo aí na descrição galera o site o ip do server o twitter também vai estar tá aí caso você queria mais informações beleza então galera eu conto com a ajuda de vocês nesse novo projeto velho eu vou ficando por aqui eu espero que vocês tenham gostado galera dessa divulgaçãozinha aqui do meu novo servidor e é isso aí mano um grande abraço falou fui